मैं ब्राजील के राष्ट्रपति और मेरे मित्र लुला डी सिल्वा को हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं और मैं उनको सिल्वा को हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं और मैं उनको प्रेसिडेंसी का गेवल सौंपता हूं। मैं राष्ट्रपति लुला को इस अवसर पर अपने विचार साझा करने के लिए आमंत्रित करता हूं। मैं प्रिमेरो गोस्टाडिया डी डिजेर as autoridades aqui presentes, suas altezas, aos presidentes, aos primeiros ministros, de que a natureza, ela continua dando demonstração de que nós precisamos cuidar dela com muito mais carinho. Essa semana, há 3 dias atrás, no Brasil, um ciclone no estado do Rio Grande do Sul, nunca tinha havido ciclone, matou 46 pessoas e tem quase 50 pessoas desaparecidas. Isso nos chama a atenção, porque fenômenos como esse têm acontecido nos mais diferentes lugares do nosso planeta. Bem, eu quero primeiro cumprimentar o primeiro-ministro Narendra Modi pela condução eficaz da presidência indiana do G20 e pelo excelente trabalho na preparação dessa cúpula e no carinho que foi dedicado a todos nós convidados nesse dia que nós passamos aqui. Agradeço os esforços da Índia em dar voz a temas de interesse dos países emergentes. Por isso, eu quero me solidarizar aqui com o nosso querido companheiro representante da União Africana, que agora faz parte do G20. Há 15 anos, este grupo se consolidou como uma das principais instâncias de governança global na esteira de uma crise que abalou a economia mundial. Nossa atuação conjunta nos permitiu enfrentar os momentos mais críticos, mas foi insuficiente para corrigir os equívocos estruturais do neoliberalismo. A arquitetura financeira global mudou pouco e as bases de uma nova governança econômica não foram lançadas. Novas urgências surgiram. Os desafios se acumularam e se agravaram. Economic governance have not been laid. New emergencies emerged. Challenges agle adhyaksh wo hain.